Mais de 20 dias se passaram do atentado que causou a morte do prefeito de Pedro Juan Cabaleiro, José Carlos Acevedo, e até agora o crime não foi esclarecido. A família que faz oposição ao presidente Mário Abdo Benítez e comanda por quase três décadas a política na cidade, que fica na fronteira do Paraguai com o Brasil, já havia sido vítima anteriormente de outros quatro atentados. Vamos conferir mais detalhes com os enviados especiais à fronteira, Fábio Dorta, Marcial Arruda e Wesley Weber. 17 de maio de 2022. O prefeito de Pedro Juan Cabaleiro, José Carlos Acevedo, é vítima de uma emboscada quando saía de uma reunião com vereadores. Leva sete tiros de pistola e morre cinco dias depois, nesta clínica no centro da cidade. Ele tinha 53 anos e estava no quarto mandato consecutivo. Este foi mais um capítulo da história cheia de mistérios e muita violência que envolve a família Acevedo. O clã domina há pelo menos três décadas a política no departamento de Amambai. Que é como os estados são chamados no Paraguai. Filiados ao Partido Liberal, fazem oposição ao governo do presidente Mário Abdo Benítez, do Partido Colorado. No dia do atentado, o governador de Amambai, Ronald Acevedo, irmão de José Carlos, culpou o presidente e disse acreditar que o crime teve motivações políticas. Ele ainda cobrou investigações rápidas e eficientes da Polícia Paraguaia. Já se passaram mais de 20 dias. Algumas pessoas foram presas, mas o crime parece longe de ser elucidado. A morte do prefeito foi o quinto atentado contra a família Acevedo. Em 2010, o irmão dele, Robert, que era senador e presidente do Congresso Nacional Paraguaio, foi vítima de um atentado a tiros quando chegava em casa, em Pedro Juan Cabaleiro. Um guarda-costas e o motorista dele morreram. Em 2018. Sofreu nova tentativa de assassinato. Bandidos atiraram contra o carro dele. O senador escapou ileso, mas um dos seguranças foi baleado e morreu. Robert faleceu de Covid em 2020. Em 2016, bandidos que chegaram neste veículo que aparece em câmeras de segurança jogaram uma granada na rádio Amambai, que pertence à família Acevedo. O prédio ficou bastante danificado e uma locutora. Sofreu ferimentos leves. Em outubro do ano passado, uma tragédia. Ailê Carolina Acevedo Yunis, de 21 anos, filha do governador, e outras três pessoas foram assassinadas em uma chacina na frente de uma boate. Mãe de Ailé e esposa do governador, Marriba Yunis é presidente da Câmara Municipal de Pedro Juan Cabaleiro e assumiu o cargo de prefeita interina até que sejam convocadas novas eleições o que deverá acontecer nos próximos meses. Depois de perder o cunhado e a filha, ela teme pela própria segurança e a do marido. Não, necessariamente hacer, eh, por ser eh, por mim, é Mas se sí, se si sou a próxima vítima, eh, pode que fazer muito, muito daño hacia mi marido e hacia también los, los demás miembros de esta a prefeita interina reclamou da demora da polícia paraguaia em esclarecer os crimes contra a família inclusive há outras vítimas que foram antes que minha a justiça é muito lenta sinceramente aqui em Paraguai nesse sentido no mesmo dia do atentado contra José Carlos Policiais foram enviados da capital, Assunção, para ajudar nas investigações e no policiamento ostensivo na extensa faixa de fronteira do Paraguai com o Brasil, por onde os autores do crime podem ter fugido. Mas até agora, os resultados práticos foram poucos. Unidades de elite das Forças de Segurança em Mato Grosso do Sul, como o DOF, Departamento de Operações de Fronteira, atuam em colaboração com as autoridades paraguaias. Mas, segundo o diretor do órgão, não é um trabalho fácil, pelas características da região, onde facções criminosas lutam pelo controle do narcotráfico, contrabando de cigarros e o tráfico de armas, entre outros crimes. É um problema cíclico de muitos anos, é, exige medidas complexas para, para solucionar esse problema. É, atividade não só do Estado brasileiro, mas também do Estado. É, paraguaio, que, que possa interferir definitivamente na estrutura é, de, de toda aquela sociedade. Não é somente com atividade repressiva de polícia ou atividade de segurança pública que vai resolver aquele problema ali na região. Para o secretário de Segurança Pública de Ponta Porã, os crimes que acontecem no lado paraguaio da fronteira têm repercussão também no Brasil, já que as duas cidades são separadas apenas por uma rua e a circulação é livre. Quando acontece um crime do lado do Paraguai envolvendo autoridade, a gente, a autoridade do nosso município Ponta Porã, também acaba indiretamente se tornando vulnerável e atingido, né? O Zé Carlos, todo mundo sabe, prefeito de, de Pedro Ran Cavalheiro, assim como também houve a morte do farido do lado brasileiro, o vereador que foi assassinado, esses crimes realmente eles preocupam a fronteira.